E aí, pessoal, seja bem-vindo aqui a mais um vídeo. Pessoal, nesse vídeo aqui de hoje, estou trazendo aqui para vocês dois aplicativos que tá pagando de verdade. Inclusive, pessoal, um desses dois aplicativos é um aplicativo lançamento, poucas pessoas têm ele instalado. Hoje é quarta-feira, ó, dia 27 de março. Pessoal, já chega deixando um likezão aqui no vídeo, beleza? Para estar ajudando aí o canal. Se inscreva aqui também se vocês não forem inscritos e ativa o sino também. Demorou? Pessoal, primeiro aplicativo aqui de agora é esse aqui, entendeu? Vocês podem estar fazendo a instalação no telefone de vocês também. Aqui eu vou precisar estar logando aqui na conta aqui de novo. Parece que deslogou. Aqui, pessoal, ó, para a gente poder sacar, se eu entrar aqui embaixo, que na opção aqui de cash, nesse aplicativo aqui, pessoal, é um dos poucos aplicativos mais fáceis que tem para a gente poder conseguir sacar aqui no mesmo dia. Através aqui do PagBank, pessoal, o saque mínimo para a gente poder sacar é de somente 50 centavos. Quando a gente faz aqui a instalação desse aplicativo através de um link de indicação de alguém, a gente já recebe 150 moedas somente para a gente poder baixar, entendeu? Só de vocês baixar através de um link de indicação, a gente recebe 50 centavos. Para a gente poder ter uma forma, pessoal, da gente poder bugar aqui esse aplicativo aqui também, entendeu? Aqui na página aqui inicial, como eu já fiz tudo que tinha disponível para mim poder fazer, para vocês vai aparecer vários aplicativos onde vocês podem estar fazendo a instalação no telefone de vocês também. Tá se cadastrando, recebendo aqui a recompensa aqui em moedas, que serve para a gente poder ir juntando para a gente poder sacar. Mas o que eu quero mostrar para vocês é aqui na opção aqui de convidar aqui amigos, entendeu? Aqui, pessoal, na opção aqui de convidar amigos, ó. Cada amigo que a gente está convidando, a gente recebe 600 moedas, que equivale a R$ 2,90, praticamente R$ 3 por indicação. Assim, vocês vão aqui nessa tela aqui mesmo, pessoal. Primeiro passo, vocês vão lá na Play Store do telefone de vocês, entendeu? A gente vem aqui, vocês vão procurar por esse aplicativo aqui, ó. Que inclusive, pessoal, tem que ser essa versão aqui, a Pro, beleza? Que vocês podem ver que eu já tenho aqui ela instalada aqui no meu telefone aqui também. Com esse aplicativo aqui instalado no telefone de vocês, vamos clicar aqui em abrir, entendeu? Aqui, ó, como eu já tenho ele clonado, mas vocês vão clicar aqui no sinalzinho aqui de mais, vai aparecer todos os aplicativos que a gente tem instalado aqui no nosso telefone. Vocês vão procurar pelo aplicativo que vocês querem bugar, que no caso é esse aqui. Vão clicar em cima do aplicativo, depois vão clicar aqui embaixo aqui em clone. Depois que a gente clonar, pessoal, a gente vai precisar fazer a criação aqui de uma nova conta usando aqui um novo Gmail. Vocês podem ver aqui agora, ó, que por mais que eu já tenho o aplicativo aqui instalado aqui no meu telefone, mas através do clonador, se a gente entrar aqui no aplicativo aqui, ó, ele vai dar a opção da gente poder fazer a criação aqui de uma nova conta, porém somente usando aqui um novo e-mail, entendeu? Assim, pessoal, cada vez que vocês fazer a criação aqui de uma nova conta através aqui do clonador, vocês vão pegar o seu código de referência, que é esse aqui, vocês vão clicar aqui em cima aqui do código, copiar, vão lá na nova conta, vão inserir esse código de referência de vocês, que é o seu código de indicação. Cada vez que a gente vincular o nosso código, pessoal, a gente vai receber 600 moedas, que equivale a R$ 2,90 por indicação. É praticamente R$ 3 por indicação, entendeu? O saque mínimo através do Pix é de somente R$ 20, que a gente precisa de 4 mil, praticamente 4.300 moedas. Mas eu gosto de sacar, pessoal, através do PagBank, porque a gente tem a opção da gente poder sacar 50 centavos com 150 moedas, R$ 1 com 220 moedas, R$ 5 com somente 1.100 moedas e R$ 10, pessoal, com somente 2.200 moedas também.
através do PagBank para a gente poder sacar que é bem mais rápido, entendeu? Esse aplicativo aqui ele é muito top. Se eu entrar aqui embaixo aqui no meu perfil e vir aqui nos históricos de ganhos aqui em meus prêmios, ó, aqui vocês podem estar vendo aqui agora, pessoal, a quantidade de pagamento que eu já recebi desse aplicativo aqui, entendeu? Ó, vocês podem estar vendo aqui agora. Todos os pagamentos aprovados, já saquei através aqui do PagBank, do PayPal. Tem vários saques através aqui do Pix que também, entendeu? Ó, no valor aqui de R$ 30, 10. Já fiz vários saques nesse aplicativo aqui também, ó, de R$ 40, entendeu? O aplicativo aqui ele é muito top. Segundo aplicativo de agora, pessoal, que inclusive é um aplicativo lançamento. Poucas pessoas têm instalado ele aí no telefone, entendeu? Aproveito para vocês poderem fazer um bom dinheiro com ele também. Assim que vocês tiver com o aplicativo instalado no telefone de vocês, primeiro passo é você estar fazendo a criação aqui da conta de vocês, entendeu? Eu já tô com minha conta criada. Aqui, pessoal, a gente tem a opção da gente fazer na mesma coisa, pessoal, do primeiro aplicativo, entendeu? Tá clonando o aplicativo aqui através do clonador. Tá recebendo a recompensa por cada conta nova que a gente criar através do nosso próprio link de indicação. Pessoal, esse aplicativo aqui, ele é muito top. E o mais top dele é que dá pra gente poder sacar mais de uma vez por dia, entendeu? Esse aplicativo aqui, pessoal, ele paga através do PagBank, do Pix e do PayPal. Aqui em cima, aqui no registro de pagamento, ó, vocês podem estar vendo aqui agora, ó, o aplicativo ele me pagou duas vezes no mesmo dia. Vocês podem estar vendo aqui a data aqui, entendeu? Ó, fez dois pagamentos no mesmo dia aqui no valor aqui de R$ 20. Em um dia só, pessoal, o aplicativo ele me pagou R$ 40, entendeu? Esse aplicativo aqui ele é muito top. Dá pra gente poder bugar ele através do clonador também. Cada conta nova que vocês fizer através do link de indicação de vocês, através do clonador, igual eu mostrei para vocês no primeiro aplicativo também, pessoal, a recompensa que a gente recebe por cada amigo que a gente convida, quando a gente completar o valor do saque que a gente quer sacar, só a gente entrar aqui embaixo aqui em ganhar, entrar na opção aqui de saque aqui em cima. E aqui vai a gente pode escolher por onde a gente quer sacar, ou pelo PagBank, ou pelo Pix, ou pelo PayPal, entendeu? Aí ó, saque mínimo de somente 10 centavos e o saque máximo no valor aqui de R$ 300, entendeu? O aplicativo aqui é top, mano. Vocês podem estar fazendo a instalação dos dois aplicativos aqui no primeiro comentário fixado, beleza? Esse aplicativo aqui é um aplicativo lançamento. Esse aqui foi o videozão aqui de hoje aqui. Então, não esquece de deixar o likezão aqui no vídeo para estar ajudando aí o canal. Se inscreva aqui também se vocês não forem inscritos, ativa o sino também. Demorou? Tamo junto, até o próximo vídeo e fui!